a one-way street. Wish I could wake up, but it's not a dream. Staring at the wall right in front of me. Oh, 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 oh. Need to get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you weren't near. I cannot pretend that I do not care. Oh, oh, I keep asking why. Olá, pessoal! Tudo bem? Bom, meninos, no vídeo de hoje eu vim trazer um vídeo mega pedido por vocês, só que um pouquinho diferente do que vocês me pedem, né? Vocês sempre me pedem pra ver quais esmaltes eu tenho, minha coleção de esmaltes, só que assim, gente, eu tenho bastante esmaltes. E aí mostrar tudo em vídeo é um pouco complicado, porque esse é um vídeo daquele de 30 minutos que vocês iam cansar de ver. E aí eu resolvi trazer hoje 5 esmaltes que eu tô usando muito, então são os top 5 do momento. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo e de conferir as cores que vocês sempre me perguntam quando eu uso em vídeo. Vocês sempre perguntam que esmalte eu tô usando. Muitas vezes são esses aqui, porque são esmaltes que eu realmente gosto e ultimamente eu tenho usado demais. Então, antes da gente começar esse vídeo, não esquece de dar aquele like pra mim, se inscrever no canal se você é novo por aqui e me acompanhar nas redes sociais, tá certo? Agora, bora lá! Bom, meninas, pra quem não sabe, muitas vezes eu coloco a foto desses esmaltes que eu tô usando. Quando eu acho muito lindo assim, eu coloco a foto no Instagram. Então não deixa de me acompanhar por lá, que vocês vão estar sempre sabendo qual é o esmalte da semana. A não ser quando eu repito esmaltes que aí eu não coloco, ou quando é uma cor que eu não gostei tanto. Mas se eu gostar, com certeza vai ter foto. E assim, gente, o primeiro, né, que eu vou mostrar pra vocês é esse aqui da Preta Ju. Ele é um azul lindo, parece aquele azul caneta, sabe, meninas? Ele é muito lindo, eu amo o Sol. Ele é um esmalte cremoso, ele brilha bastante, tem uma durabilidade muito boa. Todos esses esmaltes que eu vou mostrar pra vocês, a duração é muito boa, porque eu, assim, se sair rápido já não é favorito, sabe? Então, ele é bem legal, tem uma cor bem vibrante. Pro verão ele é ótimo, fica lindo. E sempre que eu uso, tem alguém que me pergunta qual esmalte que eu tô usando, porque ele é muito, muito bonito. Duas camadinhas dele já fica bem certinha a cor, então não precisa fazer muitas camadas. E eu adoro. Ele custa mais ou menos uns 5 reais, né, que é a faixa de preço agora de esmalte aqui no Rio de Janeiro. Pode ser que no seu estado seja mais barato ou mais caro, enfim. Mas por aqui a maioria dos esmaltes hoje custam 5 reais. Então é isso. Segundo esmalte, meninas, ele é da Vult, ele é lindo, a cor dele é figurino e ele é cremoso também. Ele é esse lilazinho lindo, eu amo, como vocês podem ver aí no vídeo, ele tá bem usado já, né, gente? Assim, eu usei pra caramba e é um que eu amo, gente. Os esmaltes da Vult são todos muito bons, também tem uma durabilidade e um brilho bem legal. E eu amo essa cor, eu acho que fica muito legal, sabe? Dá aquele lilazinho. E às vezes, dependendo da iluminação que você tá, ele parece meio azul, meio lilás. É bem legal, eu adoro esse tipo de esmalte que confunde um pouquinho a gente na hora que a gente pinta. E eu acho ele bem legal. Como eu falei, também é mais ou menos uns 5 reais, mas é um esmalte também muito bom. Dura bastante na unha. E eu gosto. Esse é o segundo. O terceiro esmalte, meninas, é um pink. E eu não vou negar pra vocês que escolher um pink só pra trazer hoje pra vocês foi bem difícil, tá? Porque eu amo esmalte rosa. Se eu adoro, gente, é esmalte rosa. Então, por mim, eu só teria rosa de tudo quanto é jeito, sabe? Se duvidar, acho que eu tenho vários muito parecidos. Por causa realmente disso, de eu gostar muito do tom e achar que fica muito bonito, sabe? É na minha unha. Então, o rosa que eu escolhi pra mostrar pra vocês é esse da DNA. Ele é lindo, é o Scarlet. Ele é lindo, gente. É muito bonito. Também tem uma cobertura muito boa. Seca super rápido na unha. Também deixa um brilho muito legal. E é um também baratinho, assim, né? Na faixa dos 4 e pouco, 5 reais. Mas que dura bastante. A qualidade dele é bem legal. Eu confesso pra vocês, gente, que da DNA eu só tenho esse mais um. Mas os dois são muito bons. E eu acho que vale super a pena. Vem 10ml de esmalte, é bastante esmalte. Dá pra usar várias vezes. E eu sou apaixonada por rosa. E esse é um dos meus favoritos, que eu uso muito, muito, muito. Então é mais um aí que eu amo. Um dos queridinhos do momento, meninas, é uma coleção mais ou menos nova, né? Da Impala, que é a coleção Esmalte Cons.
É uma coleção com esmaltes lindos, todos os tons dessa coleção são incríveis, super verão, sabe? Eu amei, mas eu escolhi apenas um pra mostrar pra vocês, que é esse aqui, tô de olho. Ele também é cremoso, é roxinho, aliás, é o que eu tô usando hoje, meninas, nesse vídeo. Eu amo esse esmalte porque ele tem aquele tom de lilás meio rosado, sabe? Ele é lindo, eu achei que também é super verão, dá uma corzinha bem menina e não fica aquele rosa tão vibrante quanto o da DNA que eu mostrei anteriormente. É um também muito bom, seca super rapidinho, tem um brilhinho bem legal assim, ele não tem brilho em si, mas ele tem aquele... É como se fosse uma cintilânciazinha em cima dele, que dá como se ele tivesse com extra brilho, sem colocar extra brilho, sabe, gente? Então, é bem legal, eu gostei e eu achei ele incrível, toda a coleção incrível. Eu já mostrei outras fotos desses esmaltes lá no meu Insta, porque a coleção é muito legal. Eu só não tenho laranja, gente, mas acho que eu vou comprar o laranja, porque eu achei muito legal e agora vai, tipo, super combinar comigo, porque eu tô amando esses esmaltes. E o quinto esmalte, gente, é um que eu já tenho há bastante tempo, mas eu amo principalmente pra colocar no pé, mas quando eu faço casadinho, sabe, o pé e a mão com o mesmo tom, ele também fica lindo. E eu amo porque ele tem um batom, né, gente, da cor dele, então dá pra combinar tudo. E ele, gente, é o Hermione da coleção da Estúdio 35 com a pausa para feminices, e ele é lindo! É esse tonzinho de marrom, sabe? Que eu amo. Fica lindo na boca com batom, ele fica lindo na unha. Esse tom é maravilhoso. Eu adoro esse tipo de batom meio marrom, meio nude, assim como o esmalte. Então, os dois eu uso muito. Quando eu tô com esse esmalte, eu uso muito também o batom. Eu sou louca com isso. Enfim, gente, ele tem uma cobertura muito boa. Os esmaltes da Estúdio 35 duram muito, muito, muito. Não descasca com facilidade. Tem um brilho natural, não precisa ficar passando extra brilho pra manter o brilho do esmalte. Ele é muito legal e eu acho que vale super a pena. Além, gente, dele ter um efeito, né, de fortalecedor pras unhas. Então também é um diferencial da marca, que além de você estar pintando a sua unha com um esmalte bonito, ela ajuda a fortalecer e deixar suas unhas mais fortes, evitando assim a quebra. Então eu acho bem legal. Ele é um pouquinho mais caro que os outros, eu acho que custa R$6 por aí. Mas você consegue, né, variar um pouquinho o preço dependendo de onde você vai comprar. Mas eu acho ele incrível e linda a cor, maravilhoso. É isso, gente. E de extra, assim, é o sexto esmalte? Não, não é o sexto esmalte. Ele é um brilho, assim, ele é um esmalte, né, claro. Mas, assim, é um brilho que eu trouxe especial pra esse vídeo, porque eu tô usando bastante. E, assim, gente, eu já usei várias vezes pra fazer a filha única, sabe? E ainda tem bastante esmalte, parece que eu não usei nada. Ele é muito lindo, é da coleção da Kéfera, ele é o Linda. Ai, que linda, linda. Eu acho que é lindo o nome do esmalte, que é esse brilho maravilhoso. Gente, ele brilha muito, muito, muito. Também é um pouquinho mais caro, né, por ser da Estúdio 35, mas como eu falei, qualidade incrível. Eu amo esse brilho, esse daqui, gente, acho que eu comprei em feira de beleza, porque eu quase não acho esmalte da Estúdio 35, assim, facilmente. Mas ele também é bem legal e ele tem um brilho muito bonito. Quando eu boto de filha única também, sempre dá aquele destaque, sabe? Então é bem legal. E eu trouxe ele porque é um brilho que eu tô usando muito, mas eu acho que ele não se enquadra nesses esmaltes pigmentados de fazer a unha toda, sabe? Então por isso que eu trouxe ele de bônus aí pra mostrar pra vocês, que é um que eu amo e com certeza eu uso muito, então eu quis compartilhar isso aí com vocês. É isso, meninas! Então, meninas, foram esses os esmaltes aí que eu trouxe pra vocês, que são os favoritos do momento. E aí, você gostou do vídeo? Não esquece, né, de clicar no gostei pra mim, se inscrever no canal se você é novo por aqui. E deixa um comentário aqui dizendo se você gostou desse tipo de vídeo aqui no canal, porque de tempo em tempo eu posso trazer os esmaltes que eu tô usando naquele momento. Então vocês vão estar sempre atualizados aí com as cores que eu tô usando. Vão saber também, né, porque vocês me perguntam muito no vídeo. Então eu posso trazer aqueles que mais foram perguntados em vídeo. O que vocês acham? Acho que é bem legal, hein? Deixa aqui nos comentários pra mim se você gostou desse tipo de vídeo, tá certo? É isso, espero que vocês tenham gostado de tudo. Um super beijo no coração de todas vocês e até o próximo vídeo. Tchau!